Fala pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é o Detone, seja muito bem-vindo a mais um vídeo. Tamo aqui no GTA de PC, fazendo mais uma corridinha insana. E olha a situação, mano, a cara de caveira. Tamo aqui com o Júnior Punk e o Léo. Fala aí, doidos. E aí, galera, beleza? Falou! A cara da caveira é do Júnior. A cara de caveira do Júnior. Oh. Selfie! É selfie, é selfie. Meu Deus, minha nossa. Fazer falar igual o Teixudão. Sabia que seria Meu legal se falasse bem pessoalzinho, assim, né? ó. Oi, pessoal, aqui é Detone Bintos, sejam muito bem-vindos à notícia! Que viagem é essa, véi? Detone Bits, minha nossa. Detone News. Detone News. Detonews? Nossa, acho que a gente é melhor começar assim, acho que vem outro trocadilho horrível. Aí eu vou fazer aquela edição, aí eu coloco a taguinha do Treta News e coloco a fotinha do Léo lá fora daqui. Então vamos direto pras notícias. Tô por mim, hein? E também a E também é notícia. notícia. Tá, só uma questão agora, uma grande dúvida, tá? Se o YouTuber foi pra Dailymotion, ele é Dailymotion Tuber? Como é que significa? Não sei. Ele é dele, Dailymotion, tu, né? né? Daily Tour. Acho que é Daily Tour. Ele é Dailymotion. Será? produtor de conteúdos audiovisuais. É. Pronto. Tem um nome diferente. Pior que eu vi essa pergunta, não sei, no canal de alguém aí que falou, é a mesma coisa. Se o cara faz live stream na Azubo, ele é o quê? Azubeiro? Aí. Azubeiro. É tipo, é igual aquela pergunta: se dois ônibus se chocam numa autoestrada, onde vão ser enterrados os sobreviventes? Só é? E também não faz sentido. Esqueci de falar a cidade que os ônibus se bateram, esquece. Vixe, vixe, minha nossa. Começa, pelo amor de Deus. Já começamos bem esse vídeo, olha. Potente. Vamos ver que carro que eu pego aqui. Eu juro que eu li Redwood Gourmet. Hoje nós vamos falar sobre catarata. Sim, pô, até aqui tem gourmet. Nossa. Caraca. Ó. Só a gente, né? Tem loop, então não pode correr com truck. Vamos qual carro? Vamos, os três carros só? Sim, mas qual? Eu acho que o Sabre Turbo é um dos bons, hein? Aquele Hot Knife, será que ele é bom? O É Hot da Knife, hora? eu acho que a tração dele é bem bosta. Então vou pegar a ocupação Ó, tem maior. o Redwood Gauntlet, tem o Sabre Turbo. Qual dos dois? Acho que o Red. Acho que o Red é uma boa de. É porque vocês estão ligados que Qual o... é o Red? Qual é o Red? Tem. A corrida tem turbo, né? Se a corrida tem turbo, então o sabre tudo de turbo. Oi! Nossa, Não, pera, não. nossa, Não deu certo. nossa, nossa. Alguém foi sabre turbo, hein? Que red? É o mosquito, que ele não tá na cal, né? É. Ainda bem que esse carro é de DLC, então ele corre mais. Já passei todo mundo. Ó, Ah, tem passa vácuo. rápido. Tem vácuo, tem Nossa, eu vácuo. bati em ti, velho. Tem Eu dei uma vácuo. Caraca. paradinha. Estratégica. Tem vácuo, vou passar todo Caraca, mundo ele é agora. curva. Passei Ele é nada. curva. Nossa, Meu Júnior. Deus. Cara, Meu eu Deus. quase. Corrida Limpa. Que corrida Meu limpa. Deus. Nossa, eu quase bati no Léo aqui, mano. Foi por pouco, Eu mano. desvio do Júnior e o Detone desvia de mim. Poxa, que Sério, legal. mano. Ainda bem que eu não preciso desviar de ninguém, porque ninguém me passa. Agora todo mundo passando pelo alto. Ah, Ah, não. eu me ferrei. Não fecha, seu viado. Eu não tô fechando ninguém, tô fazendo minha corrida. Eita Ah, tá. porra, vou voar pra fora da pista. Vou ir pra fora da pista. Eu Ninguém me. reduzi pra não parei, eu rodei. Ninguém me possa. Nossa, a caveira ali. Preocupa não, pô, vou alcançar vocês, hein. Ah, pode alcançar, mas eu não falei pra que ninguém me passa. Minha nossa. Falou. Acabou de falar. Tudo bem. Por E aí? enquanto. Todo mundo sabe que quando eu vou bem na corrida não dura muito. Não é muito normal, né? Não é por isso, é porque sempre acontece alguma coisa extracurricular. Extracurricular. Sempre acontece uma coisa que não é pra estar no script, velho.
Que da hora, né? Que eu tô meio... Caraca, que curva da hora, velho. Que looping, velho. Faz sua descida, velho. Faz sua descida, velho. Eu tô no início da descida. Que coisa animal. Vai, vamos descer. Nossa, que da hora a corrida, velho. São quantas voltas? Alguns dias essa corrida vai demorar muito. 3. Sério? então eu não vou ganhar nunca. Tava tão feliz que tava na frente. Não tem como. É só não errar. É mesmo, é? É bom, hein? Segura, peão. Eu tô fazendo a corrida dos isolados aqui, ó. Isolados. Ah, tem looping, não vou conseguir. Nossa, o Detone que tá em último, velho. O Detone tá... Não, o Detone, ele... Parece que se esforça pra ficar na colocação. É, aqui, ó. Quem ficar de 4 aqui não tem como. Ou fica de último ou fica em 4. É mesmo? É uma escolha. 10 segundos. Meu Deus do céu. Quê? 3 segundos, eu tô um mosquito. O mosquito tá em segundo, eu tô em terceiro, mas eu tô na cola dele. Ele vai me passar. Ah! Deixa eu me passar! Eu tô fazendo... Não tô fazendo glitch, hein? Só um pouquinho. A ajuda tá ligada? Só uma pergunta. Não, mas o glitch da zebra tem, né? Parece que a ajuda tá ligada. Porque nós estamos fazendo zigue-zague na zebra, pô. Tá, mas eu não errei nenhuma vez, só errei agora. Vocês estão colados. Ah. Ih, então não sei, hein? Nossa, pior, já alcançamos. Cuidado aí. Então... A ajuda tá ligada? Cuidado aí que eu vou chegar, hein? Vai vendo. Eu não consigo pegar vácuo. Ó, o Detone já tá por perto também. Olha lá, meu carro perdeu totalmente a força. Se errar... Na subida que eu errei aqui. Vai. Certinho. Tá tão bem. Ah, eu posso ser, pelo menos eu liderei uma boa parte da corrida. Liderei mais de uma volta. Ih, rapaz. É, pô. Não foi tão ruim assim, não. Vai. Ele é pouco pessimista, né? Tipo. Esse ninguém... É porque eu sei que alguém vai me rodar. Alguém vai me rodar. Não tem como não pensar. Mas não dá nem pra alcançar teu carro, rapaz. Como que vai rodar? Pera aí, então. Ó, o mosquito já... errou. Ah, eu errei também. Nossa, eu não errei. Eita, que isso? Já bugou? eu tava decidindo se errei, não. Ah. Mas eu errei sim. Dois erraram? Opa! E aí, Junior Punk? Olha lá, até o Detone já passou. Ó, ele falou até, hein, não deixava. Até, olha. Acho que o Detone tava isolado lá atrás na corrida, né? Tava isolado um pouquinho. Então, tô batendo de cara. Já tô providenciando a ultrapassar de novo. Ah, não me passando, você pode se matar, quer dizer, se passar. Tá bom. Tá bom. Viu, Júnior? Tu viu, Júnior? Pera aí. Tu viu? O quê? Não viu? Não, o quê? Faz o trabalho lá, rapaz. Alguém pediu pra entrar no comando. Ah, tá. Errei no loop. Meu carro travou. Nossa, uma corrida aqui perfecta. Por enquanto. Pelo menos eu arrumei meu carro que tava todo amassado, todo ferrado. Agora vai. Nossa, o jogo pra mim dá umas travadinhas, fica doido aqui. Fica atento. Nossa. Tá em segundo Detone ainda? Tô. Eu e o Mosquito aqui, lado a lado, fazendo o loop. Segundo. Ah, eu achei que errou. Segundo, hein? Minha vez que a primeira colocação é minha. Não vai ser isso não, Léo. Você vai chover aqui em casa, mano. O pior que aqui já tá chovendo, mano. Aí, ó, já começou, mano. Nossa, o cara tá na mesma reta que aqui, ó, pô. Cada vez que ele se aproxima da reta final aí, já... Tá na mesma reta que eu, cara. Começa a acabar o mundo, aos poucos. Ó, eu normalmente, eu sou azarado em corrida de 3 voltas. Eu tô em primeiro, eu consigo na terceira e última volta e errar feio. Na última parte, tá ligado? Isso. Na parte mais nada a ver. É a primeira vez, tá, que eu vejo uma macumba indireta. Vixe essa macumba indireta aí. Sério, eu não percebi não. Que merda, hein? Sabia não? Sabia não? É, comemoro mesmo. Ai, já tinha... eu errei agora, velho. Ó, tu me dei. Nossa, os caras já estão na caveira, velho. Como assim?
já tô no tubo da caveira. Nossa. Agora que eu tô vendo a caveira lá longe, mano. Tô naquela subida. Já tirei duas, deixa. Vai sair a última pra tirar dela. Nossa, velho. Não, não roda! Nossa! Isso aí, Gal. Erra aí, Gal. Ah, mas com caraca, do velho. Dá uma agonia jogar com esses carros lerdos, mano. Só o Gal voando aqui. Agora que tu voa, eu vou ganhar, tá certo. Se eu não errar, eu ganho. Preocupa não. A corrida ainda tem até o último checkpoint. Calma. Fazer o grit não, aqui. Se eu não errar, eu ganho. Eu só... Vou fazer o último grit. Vou fazer o gritzinho de correr aqui. Vamos ver se dá certo. Cansar. Aí, nossa, aí eu faço... Aí eu faço o espiral aqui. O whoop, quer dizer. Não deu tempo. Fazer o whoop e bater. Vamos ver. Tentar pelo menos passar um mosquito. Corre, negada. Corre, negada! Todo popote do Léo aqui. Drift. Descendo drift, velocidade. Tá difícil, tá tenso aqui, velho. Essa corrida nunca acaba, meu Deus. Errei. Sério? Meu Deus do céu. Essa corrida nunca acaba. Se eu tivesse conseguido fazer rápido aqui, eu tinha alcançado você. Vai fazer... Não, mas eu rodei agora. Ah, mano, eu fiz uma cagadinha feia aqui. Nossa, mano. Ai, ai. Tá bom, eu rodei. Ah, eu rodei também, mas eu consegui ficar... Chega, o mosquito vai passar todo mundo, velho. Não, pô, eu tô na linha de chegada já. Já era. Eu tô aqui no espiral. Agora o mosquito vai passar aqui, ó. Vai me passar. Eita, vai lá, mosquito. Roda ele, mosquito. Roda, se roda aí, deixa eu passar. Não. Uma frase que você nunca pensaria que eu ia dizer. Vamos ver o ANC da galera. Aí o mosquito ali passa, mano. Eu capetei. até bugou o cérebro, eu capotei muito feio, velho. Tá bom? Tu é ANC, tu gosta? Quase levou NC, hein? Segundo, hein? Terminei em Detone. De 4, a gente ficou de 4. Eu não tô conseguindo digitar no chat, que doideira. Olha isso. Olha. Nem o boneco dele acredita que ganhou. De novo. Segundo. Mas essa corrida foi menos ruim que as outras. Isso aí, gente. Deixa o like aí, é nóis. Passa no canal deles aí, na descrição. É, ué. Falou!